Querendo sair
A parede enfumaçada lá por dentro do ranchão, carne de bicho mateiro no mormaço do fogão. Na taipa toco de brasa, lá na trempe um panelão. O tempero da comida cheira em todo o casarão. O caboclo está contente lá no fundo do sertão. A choupana é de barrote, armação feita de pau. É o castelo do caipira, morada do capial. O mateiro desce na capoeira fechada. Gavião voa de pasto, preparando a emboscada. Onça ruge na montanha, o boi berra na invernada. Tem capivara criando lá no meio da porcada. Capial lá tem de tudo, nós aqui não temos nada. A choupana é de barrote, armação feita de pau. É o castelo do caipira, morada do capial. A paca vem no carreiro, o capial tá na mira. É no baque da laporte, a caça deita e revira. Adora uma caçada, mas não dispensa o catira. Ele só anda descalço, marra calça com embira. Ser doutor é muito fácil.
Thank you.
aqui.
Nós estamos aqui na fazenda do São Raimundo Chof, aqui na fazenda Maria Preta, recebendo os carreiros, e tem carreiros aqui de várias regiões. E nós estamos, um dos carreiros que veio de fora, que é o Dirceu, Zé da Silva, lá de Unaí. Dirceu, você tem vindo aqui participar dessa festa durante 6 anos. O que que te faz você vir aqui todos os anos e vir aqui carrear? Os bons amigos que a gente tem aqui, né? E sou muito bem recebido aqui em Matutina. O pessoal tem falado aí que o maior carro aí de todo, do Brasil inteiro tem sido seu carro. Por sinal, tem nome de Titanic. Você tem que colocar quantos balais de milho no seu carro? 60 balais. E hoje você vai carregar de ração a ração lá da fábrica de ração aqui de Matutina. E você requisitou quantos sacos de ração de 40 quilos? 40 sacos. 40 sacos. 4x4, 16, 1.600 quilos. O carro Titanic vai cantar amanhã. E vocês vão ver o Titanic na estrada cantando. E o Titanic tá cantando grosso agora, né? Tá. Foi um eixo nele de garapa, agora ele tá cantando grosso. Igual o Berrante Madalena. Berrante Madalena. E uma boiada girolando castanha. Isso, boiada meio sangue. Tem lá da fazenda. Gente. Aqui é o Dirceu, Zé da Silva, falou com vocês, né? Pra Matutina, pro Jesuíno, nossos amigos de Matutina. Vamos lá. Doutor Jair, por favor, sua opinião sobre essa festa e sua participação nesse evento aqui no Tirrema. Ué, é um prazer participar dela. Todos os anos nós estamos aqui fazendo parte dela, aproveitando dela. Essa festa que está resgatando o que os nossos antepassados fizeram, nossos pais, nossos avós, que é a festa do carro de boi, uma festa muito bonita, uma festa que faz com que o matutinense ausente volte às suas origens e volte o passado revivendo o que viveu há alguns anos. Muito obrigado. Vai escutar o carro cantando, vai? Com certeza, lá no trevo, aqui acima, descendo para a cidade, né? Não só amanhã, como todos os anos que os carros de bois subirem cantando essa ladeira da Preta, com destino a Matutina, nós estaremos no meio do caminho aguardando a chegada de vocês. E seguir a assessoria médica aí, para todos os carreiros se precisar, viu, minha gente? Vamos lá, vamos lá. O nosso anfitrião maior aqui, o Tirrema, recebendo os carreiros aqui na Fazenda Maria Preta. Meu padrinho, meu tio Raimundo. O senhor está aqui recebendo uma carreirama, um povo aí, lá vai para 6 anos. Isso é um sacrifício muito grande. Por que o senhor tem feito isso? Para mim nunca foi sacrifício. Quem dera que eu desse conta de fazer essa festa para mais 20 anos. Para mim é a maior honra do mundo é ver esse pessoal aqui na minha fazenda, tudo amigo. Uma folia maravilhosa como está aqui, esses carreiros deslocando de todo lado para vir aqui. Então, para mim, é um grande orgulho que eu tenho dessa festa aqui na fazenda. Eu só não faço essa festa aqui o dia que eu morrer. Mas enquanto eu estiver vivo, eu quero fazer a fazenda. Esse ano, por exemplo, teve uma concorrência muito grande aqui para essa festa não ser aqui. Só que eu não liguei para eles, não. Aí começaram a conversar lá e tal, viu? Mas lá no Raimundo, o Raimundo que faz isso. Acabou fazendo a festa aqui. E eu estou orgulhoso de ver a companheirada minha que está aqui, os amigos meus que estão aqui, os conterrâneos meus que estão aqui. Para mim é uma grande honra. Agora, eu estou aqui preocupado com um companheiro que chegou aqui de fechar os pintos tudo. Porque chegou o gavião aqui, eu fiquei com medo de pegar meus pintos, de fechar meus pintos. Henrique, parabéns para você me ajudar a fazer essa festa. Para mim é um orgulho muito grande de ter vocês aqui me ajudando. E aproveitar em nome de todos os carreiros aí, da família Carreira, e agradecer aqui o tio Raimundo por 6 anos já seguidos, dando total apoio, iniciou a festa, deu uma força para começar essa festa, viu, tio Raimundo? Então, que Deus ajude o senhor muito, com a família toda, e muito obrigado aí por tudo aí, viu? Olha, gente, é uma emoção muito grande e estava esquecido a nossa carreata aqui na nossa região. E hoje nós sentimos muito honrado aqui com a presença que começou a fortalecer de novo o povo do Naí. E somando o povo do Naí com o povo da Matutina, hoje estamos muito bem e cada dia mais organizada essa
festa que é muito importante para nós. E que ela traz muito assim para o pessoal novo, que não sabia do que era um carro de boi mais, cada dia melhor. É o que eu tenho para dizer para todos. E o senhor está gostando também, senhor? Ih, gostando demais. É. Beleza. O que o senhor mais gosta do carro de boi? Eu gosto de ver ele andando, assim, cantando, né? E a boiada, qual a cor de boi que o senhor mais acha, que o senhor mais gosta? Roxo. Boiada roxa. É. E a cantiga do carro? Qual o senhor gosta? Cantiga gaita fina ou cantiga grossa? Cantiga mais grossa. Mais grossa ou cantiga grossa? Mais grossa. Estamos aqui com o Renildo Alves, presidente da Associação dos Carreiros do Alto Paranaíba, com sede em Matutina. Renildo, diga para nós um pouquinho do 6º Festival do Carro de Boi aqui de Matutina. É, como as pessoas têm acompanhado aí já há 5 anos, elas vão para o 6º ano, nós estamos aí mais uma vez recebendo carreiros aí de várias regiões do Brasil aí, pessoal vindo de Uberaba, Unaí, pessoal aqui de Bambuí, Serra da Saudade, São Gotardo, Tiros, né, pessoal aí de Lagoa Formosa. Então, é pra gente aqui que é matutinense, está cuidando disso aqui, é uma honra, é sempre um prazer. E também para a população, para as pessoas que vieram de longe para assistir, participar dessa festa, eu tenho certeza que amanhã nós vamos estar em um grande desfile e que todo mundo vai ficar satisfeito, vão gostar desse grande desfile aí com mais de 50 carros de boi. Que hora sai o desfile aqui da fazenda do seu Raimundo e que previsão que hora chega lá no centro, na praça? É, nós estaremos aí amanhã pegando boi a partir de 5 horas, 6 horas da manhã. É, não é fácil, estão aí com em torno de 500 a 600 bois. Então juntar tudo isso e cangar tudo isso e colocar todas as brochas nesses bois, a jojar, demora aí umas 3 horas. Então nós vamos estar saindo aqui por volta de 10 horas da manhã, 11 horas. E estaremos lá no trevo por volta de 1 hora da manhã, meio-dia, 1 hora. Daí estaremos chegando na cidade, atravessando a cidade por volta de 3 horas da tarde. Você, como presidente, você sabe quais as cidades estão participando nesse 6º Festival do Carro de Boi? É, aqui já está confirmado, já com presença aqui, já estão carreando aí, a turma que já saiu aqui da região da Espinha, aí no município de Tiros. Nós estamos com o pessoal aí de Uberaba, veio 3 carros de boi. Nós estamos com o pessoal de Unaí, nós estamos aqui com o pessoal de Serra da Saudade, São Gotardo, Tiros, né, além do pessoal de Matutina e mais um carreiro de Lagoa Formosa. Renildo, eu gostaria que você falasse para nós, explicasse um pouquinho como que é confeccionado ou feito o carro de boi, como que começa a primeira peça e vai vice-versa até o final do carro de boi. Olha, a confecção de um carro de boi, que é a base do carro de boi, é a madeira e as madeiras mais nobres aí, mais aprovadas até, e que a Spencer vem mostrado ao longo centenas de anos, é madeira de bálsamo, madeira especial, madeira leve, resistente. Então o carro de boi, além da madeira, vem toda uma série de ferragens, uma série de travas, de contraventamentos, de segurança para tudo isso. Então são vários detalhes que nós podemos mais tarde mostrar tudo isso aí, peça a peça, se for o caso. Quanto custa, em média, um carro de boi e a traia, ele em conjunto todo? Um carro de boi hoje, para confeccionar um carro de boi hoje, madeira, ferragem, toda mão de obra, em torno de 10 a 12 mil reais o carro. E o boi hoje, você pega um boi médio de 20 arrobas, e a arroba do boi hoje é 90 reais, então dá aí em torno de R$ 1.800 cada boi. Você pega uma traia com 10 bois, vai para 18 mil reais. Mais uma riata, canga, jojo, cambão, toda a parafernália que acompanha o carro de boi, você vai nada mais uns 2 mil reais. Então aí hoje um conjunto de carro de boi médio, hoje na faixa de 30 a 35 mil reais. Sim, né? Nós temos a alegria e o prazer de ter participado de algumas festas fora daqui, lá em Unaí, né, já nós temos festa lá já com 10 anos, Vazante, tem festa aí com 16, outras com de 20, 22 anos. Então, além de ser um prazer muito grande, também é um aprendizado, né? Pessoal, você encontra carreiros muito experientes, pessoal mais velho, que sabe amassar boi, aquilo que vem de seus antepassados, né? Então é uma experiência muito gostosa, né? O pessoal de tirar o chapéu, alguns carreiros experientes que tem por aí. E tá ensinando a nós, a turma mais nova, a meninada que está por aí. Você vê aí hoje, você vai ver aí hoje, amanhã, vários meninos aí interessados em mexer com carro de boi, mexer com carro de boi. Isso é uma grande escola e isso é o que garante o nosso futuro. Nós estamos aí com a ASCAP aí já, lá vai para 2 anos. Ela foi fundada em função desse festival do carro de boi. O carro de boi lá vai para 6 anos, a ASCAP está com 2 anos. Ela nasceu em função do carro de boi e com o objetivo da gente se estruturar, se organizar e ter condição aí de até de buscar recursos para engrandecer, para fazer, porque a coisa ela vai crescendo, tomando um tamanho que nós precisamos de repensar, de estar pensando no grande, pensando no futuro, para preservar essa grande cultura que é o carro de boi, que vem aí, veio para o Brasil com os portugueses, e os portugueses buscaram isso lá no Império Romano, da qual buscaram lá no aqueles países lá da
lá do Iraque, aqueles mundos ali onde nasceu a roda há milhares de anos atrás. Então nós estamos aí hoje preservando isso e trabalhando para isso, como vários companheiros, amigos, nós temos toda a diretoria aí da ASCAP aqui em Matutina, que trabalhou muito e vem trabalhando muito, né? Prefeito, ex-prefeito, fazendeiros aí que deram pouso aí para boiada, para carro de boi, né? Tem vários exemplos de pessoas aí pegando firme, ajudando bastante, ajudando muito. Só assim a coisa consegue ficar grande e consegue permanecer. É, nós estamos aí com a expectativa muito boa, contando com o apoio de vocês aí, que vem registrando desde o primeiro ano aí todas as imagens. Isso aí é história, um dia vai mostrar para as pessoas e vai ser um reconhecimento muito grande de você, Vaide. Aide, o Jesuíno, que vem aí desde o primeiro ano, dando total apoio aos carreiros, né? Se vocês fazendo um sacrifício grande, vir até aqui, sair da casa de vocês, do lar de vocês, e vir aqui ajudar nós carreiros de Matutina, viu? A gente só tem, em nome de todos os carreiros, em nome da diretoria da ASCAP, agradecer a vocês e a todas as pessoas que têm nos ajudado muito. Isso faz com que a gente consiga permanecer aí por muitos e muitos anos, com o apoio de pessoas igual a vocês. Nós estamos aqui também com mais um carreiro aí de todos os anos, o Zé Magela, lá do Sangueiro, né, Zé? Sim. Zé, e você tem carreado não só aqui em Matutina, como em outros lugares, tem ido ao Unaí, e parece que você tem uma paixão aí pelo carro de boi. Conta pra nós o que é ser apaixonado pelo carro de boi. Ah, isso aí é tradição, né? Se vem de avô pra pai, pai pra filho, vai indo. A gente gosta e tem que tocar pra frente. Não pode deixar morrer, né? Isso. Você acha que o futuro do carro de boi em Matutina aqui, dessa festa, dura muitos anos? Ah, se Deus quiser, enquanto tiver terra para o homem viver e sobreviver, tem que ter o carro de boi. É uma das tradições mais famosas da região, né? Vocês vieram lá do Sangueiro, tá com os filhos, tá com os amigos, muitas crianças aí participando. E nós estamos percebendo aí um interesse muito grande da turminha nova em participar do carro de boi. O que você acha que. Por que dos meninos tá gostando do carro de boi? É devido a tradição dos pais, incentiva os filhos aí, tem que tocar o carro para frente, não pode deixar morrer, né? Porque morre uns, Deus tira uns, põe outros no lugar. Nós estamos aqui com o nosso carreiro de todos os anos também, de 6 anos. Lá está 6 anos, nosso Benedito Moreira, que também carreia para todos os lados. Bambuí, Unaí, vai porque mundo afora. E o senhor está chegando aqui com a boiada aqui? Chega para cá, seu Bené. O senhor está chegando com a boiada tocada. O que foi? O senhor teve que soltar isso no caminho? Já soltei os boi ali para descansar. Já encerrou a carreata. Ah, a turma aqui está falando que o senhor tinha ficado para trás com o carro, não deu como chegar. Tá. E teve que soltar os boi. Já soltou para dar água e pasta e agora nós vamos descansar. O negócio só forró aí. Aqui, diz que na subida da espinha, viu, gente? Que o Bené foi lá pro Gerson Costa pra uma viagem pra ir lá pro Anísio, lá no fundo da espinha, lá no município de Tiros. Isso. E tem uma travessia do quarto da espinha, uma travessia meio pesada. Falar que gastaram lá 20 boi pra arrastar o carro, o senhor e os boi, que não, negócio eu, é isso? Eu só dei uma emenda meu companheiro lá, o G. Mariano, que os boiados dele não quis subir de jeito nenhum. Diz que quebrou o canzil demais lá, que voltou. Dá meio caminhão de canzil lá. Mas eu mesmo não quebrei nenhum. Me falar que é 5 carros de boi, então é meio caminhão, tá certo. Confere o negócio. Então, e esses boi aqui? Isso aí, que raça que é esses boi aqui? É boi caracu. Caracu, né, gente? Aqui, olha pra você ver. Os caracu meio sangue aqui, ó. O tanque são os boi fortes aqui. O Benedito Moreira é o carreiro mais apaixonado da Matutina, viu? Aí, gente, viu? Ouviram, gente? Não precisa nem de eu falar mais nada, né? Hoje nós temos um carreiro que é uma novidade que eu nunca tinha visto falar, que é carreiro de brinco. Eu já vi boi com argola no chifre. Agora, carreiro com argola na orelha é a primeira vez. Vamos ver de pertinho aqui, né? Ô moço, quem te argolou? Não, eu mesmo. Você mesmo? Não, alguém te pôs essas argolas aí. Você mesmo furou a orelha e colocou a argola? Eu mesmo. Gente, então agora nova moda. Candeeiro argolado. Grampeado, grampado, né? Argola na orelha. No chifre não, né? Não, no chifre tem não. Então tá bom. Como é que é o nome do senhor mesmo? Renilson. Meu xará? É, ué. Ah, então ainda bem, só sem me comprometer. Eu gosto muito da festa, é uma festa que vem de tradição, meu avô gosta muito. E a gente tá sempre acompanhando, a família tá toda aí. É uma festa muito bonita, né? Pois é, e tem uma amiga sua do lado aqui, né? Sua prima bonita também, interessada também. Será que o namorado dela é carreiro, tem interesse em carrear também? Meu namorado adora, meu namorado é veterinário, ajuda na associação dos carreiros. A gente está sempre muito feliz em toda a festa, é uma festa que vem de muito tempo, meu avô gosta muito. E a gente sempre aprendeu desde pequena a gostar, a apreciar, e a gente está com ele todo ano. A primeira vez, o Raimundo é meu segundo pai, né? Foi uma pessoa que me ajudou financeiramente.
devo as maiores obrigações do mundo para ele, mas é uma pessoa que ele sempre prestou confiança e graças a Deus foi uma, eu mostrei para ele que podia ter confiança comigo. Como parente, a gente sempre foi amigo, a vida inteira convivendo com ele no futebol, fez tudo, ele fez tudo para nós, né? Nas políticas também, o que a gente pôde ajudar para ele também, a gente ajudou. Toda a vida eu considero ele como meu segundo pai, porque meu pai morreu, eu tinha 5 anos, não teve chance de me ajudar, mas como o Raimundo me ajudou, e eu acho que aqui na Matutina, quem não deve obrigação ao Raimundo é por muito pouca gente. Eu conheço o Raimundo desde que eu tenho 7 anos, e eu acho que é uma pessoa que merece o respeito de todo mundo, todo pessoal que não é só da Matutina não, é na região inteira. Qual que é o interesse pelo carro de boi? O carro de boi, isso vem é uma tradição já antiga, que eu mesmo já mexi com muito. E essa festa aqui, essas coisas, além do Renil estar ajudando muito, o Raimundo também, é uma tradição da cidade, né? Que hoje todo mundo conta com essa festa. A gente mora fora, fica contando os dias para chegar essa data, para a gente vir cá, ver os amigos, rever todo mundo, ver o pessoal da cidade, quem mora fora, para todo lado vem gente, vem o pessoal da Matutina, vem. E todo mundo conhece o Raimundo e gosta de vir aqui na fazenda dele também. Eu sou José Adilson Machado, eu venho de Campinas, São Paulo, para prestigiar aqui a festa, aqui o encontro dos carreiros aqui da região de Matutina e Tiros aqui. Primeiro é que esse interesse é que vem das raízes da gente, né? O meu avô, que era o senhor João Rodrigues Machado, da região lá de do Cedro, do Cerradinho, aquele pessoal ali, é que era carreiro, então ele contava muita história. E quando criança, né, eu vi muito ele carrear, meu pai carrear. Então, viajando para cá, para essa região aqui, que os meus parentes todos são daqui, e a gente acabou encontrando aqui essa maravilhosa festa que vocês fazem, né? E meu filho teve a oportunidade de fotografar a de 2007. E vendo isso, eu achei muito lindo. Então, resolvi participar de hora do Olivante. Terei todo o prazer em participar de todas com vocês. Isso que é um visitante ilustre. Graças a Deus, né? Uma satisfação muito grande estar aqui em Matutina novamente. A festa do carro de boi é o seguinte: quem conheceu, tem saudade. E quem não conheceu, tem muita vontade de conhecer. Rapaz, é uma história muito triste, né, cara? Os bois estão perdendo o chifre todinho e os homens levando chifre. Mais uma vez com o carro de boi, com muita força, com muita alegria. É um prazer imenso ver o Tiremo aqui com muita saúde, graças a Deus. Esperamos que ele esteja mais 10 anos, no mínimo, com a gente aqui, com essa peça maravilhosa, tá? E trouxemos alguns convidados muito especiais de Goiânia. Tonhão Carreiro está aqui. É a garganta de ouro do Brasil, está aqui para cantar umas modas com vocês. Isso, então, pessoal, muito obrigado por mais esse apoio, viu? Muito obrigado. E conta comigo para sempre, estamos aqui, sempre vamos estar aqui com vocês. De Goiás, Mato Grosso, a nossa turma vem mesmo para Jujá, que nós somos da nossa terra, amamos Matutina e o povo daqui. Isso aí, isso aqui é Matutina, gente, vamos lá. E tem nosso amigo aqui, chegou. Interessante, chamou a atenção dele, é o chapéu aqui, um bigode caprichado. Isso é moda lá em Goiás agora ou é estilo? Não, isso é a tradição, é o amor que nós temos por essa tradição rural que a gente revive aqui com esses carros de boi. Vocês estão de parabéns com essa organização. Se precisar fazer uma corda aí para jorjar um boi aí do seu bigode, você permite tirar o bigode aí para nós fazer uma corda e jorjar um boi, fazer um sedém? Esse bigode não, que isso aqui é vale ouro. Aê! Pode... Aê! Mais um carreiro na área, Tonhão Carreiro. E vamos lá, palinha para os carreiros, Tonhão Carreiro para os carreiros. Eu lembro, tenho saudade daquele tempo passando, do tempo de boiadeiro que eu vivia viajando. Eu nunca tinha tristeza, vivia sempre cantando, mês e mês trocando estrada no meu cavalo voando. Sempre lidando com gado, ai, desde a idade de 15 anos. Nunca esqueço do transporte, 600 bois cuiabano. No meio tinha um boi preto, por nome de Soberano. Aê! Obrigado, isso é gente de Goiás para Matutina. Pelos caminhos da vida, ela está sempre presente. Você vai apanhar, tá?
Arranque da nossa mente, hora de cante beber. Longa de estrada que um dia foram por nós percorridas. Na flague clamão do tempo, os nossos braços deixados. Como flores que secaram no chão do nosso passado. O que é feito daquele beijo que eu te dei? Daquele amor cheio de emoção que foi a razão do nosso querer. Pra onde foram tantas promessas que me fizesse? Que o nosso amor viesse a morrer. Talvez que um outro esteja vivendo bem mais feliz. Dizendo ainda que nunca houve amor entre nós. Pois sonhar a terra mariqueira que eu nunca tive. Se a meu lado muito sofresse, se o meu desejo é que viva melhor. Vai com Deus. Tens aqui o peito magoado, que muito sofre por te amar. Eu quero ver esse amor da galera aqui de Matutina, porque a festa começa da agora! Quem tem a roça no mato, me chama de jeito novo. Quem tem a roça no mato, sua lavoura melhora. Eu vou empacador, eu corto ele na espora. E a mulher namorada, eu faço o couro e mando embora. No fundo de uma prisão, tem muita somente inteira de homem e mulher. Os prisioneiros sem meu arranjado advogado. Minha somente inteira, eu tô de laço dobrado. E violino olhando, meus pés estão quebrados. Goiás, meu pagode está mandando. Tô passando o banco dele, é Brasil soberano. No repique da viola, balancei o chão goiano. Vou fazer minha
retirada de viver dos paulistanos. Que adeus que eu já vou embora, que Goiás está me chamando. Vem, vem, vem.